Fala aí galera, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, hoje é dia de Harvest Moon. Seguinte galera, os últimos 3 dias eu fiz em off, não teve nada de muito diferente. A única coisa que aconteceu foi o Festival da Música no dia 3, lá na igreja, que eu já mostrei pra vocês quando aconteceu pela primeira vez no ano passado, né? E também eu comecei a colocar alguns animais pro lado de fora ali. Do celeiro, comecei a colocar no pasto, porque agora a grama começou a crescer. Ela não tá no tamanho máximo ainda, só que ela já começou a crescer já. Hoje já vi aqui que vai ter colheita de batata doce. Vamos então ver como é que estão os animais aqui. Então aqui dentro tem 17, tá? E mais 3 lá do lado de fora. Eu acho que é isso, viu? Ou será que é 18 que tem aqui dentro? Aqui tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu acho que é 17 mesmo. Depois eu saio lá fora para confirmar. Então tá aí galera, a grama tá bem aqui, ó. Ficou bem legal, né? Ficou um espaço muito grande com grama aqui, né? Na verdade, né? Bom, como amanhã vai chover, eu não posso esquecer de guardar tanto o cavalo quanto o cachorro pro lado de dentro. Agora, os outros animais, vaca e ovelha e as galinhas que estão ali já, eu vou deixar ali mesmo. Porque o cavalo e o cachorro, se deixar na chuva e por acaso eles perderem coração, a gente perde porcentagem no jogo também. Agora vaca e ovelha e galinha não perde. O máximo que pode acontecer é elas perderam o coração, mas aí não conta a porcentagem, entendeu? Vamos ver aqui como é que tá o repolho. Eu tinha visto ali que também já tá na hora de colher espinafre já. Eu não tava lembrando de espinafre porque todas as vezes que eu joguei, foram muito poucas as vezes que eu plantei espinafre, então não. Eu não sabia se ia demorar ou não para poder colher. E até que foi rápido, estamos no dia 5 ainda. E já tá na hora de colher já. O problema do espinafre é que eu vou ter que colher ele e depois plantar de novo, né? E o duro que hoje é terça-feira, cara, e eu não tenho mais semente guardada. E não vai dar para comprar mais semente lá porque tá fechado o mercado hoje. Peixe não tem nenhum grande que eu queira vender. Vamos ver amanhã como é que vai estar, né? Tá, agora só vou cuidar das galinhas. Essa galinha que tá isolada aqui, galera, eu não tô alimentando ela porque eu quero que ela perca alguns corações. Quando ela ficar com mais ou menos uns 3 corações, aí eu volto a alimentar ela. E eu vou pegar o ovo, o primeiro ovo que ela botar, que provavelmente vai ser um ovo do tamanho pequeno, para guardar na geladeira, porque eu sei que tem uma receita de maionese que utiliza ovo pequeno, tem que ser pequeno, tá? Tem 3 tipos de maionese que a gente faz de receita. Maionese grande, média e pequena. Então, como eu não tenho nenhum ovo pequeno guardado na geladeira, então eu preciso fazer esse sacrifício aqui, deixar essa galinha passar fome um pouco. Tá, e antes de partir para a regagem, tem um aniversário hoje, que é o aniversário do Stu, aquele menininho. Irmão da Eli, que mora lá com a avó dele, lá. Então vou levar alguns presentes para ele, cara. Aqui tem mel e 3 maçãs. Eu acho que eu vou pegar umas uvas lá também. Depois da noite eu quero mostrar para vocês um evento que acontece todo dia 5 do outono. E acontece lá no Pico da Montanha.
Teve no ano passado, mas eu acho que eu acabei esquecendo de mostrar para vocês. Então hoje eu vou mostrar. Bom, eu preciso ver certinho onde que o Stu está, né? Será que ele está na casa dele? É, acho que vai estar aqui sim. Beleza. O cachorrinho dele está aqui. Filhinho do Clayton, né? Então tá aqui, quando a gente entrega um presente pra ele, ele dá uma reclamada aqui. Ele fala que ele tem aniversário uma vez por ano e ele tava esperando receber um Ultra Robô, que é um brinquedo que ele gosta aqui. Mas mesmo assim ele fica feliz depois e agradece ali o presente. Beleza, galera, vamos voltar pra fazenda então. Então tá, agora é o seguinte, eu vou começar a regagem e depois a colheita aqui. E aí quando for umas 5 horas, eu acho que eu não vou ter acabado ainda. Só que daí eu dou uma pausa no trabalho pra ir lá na montanha pra mostrar pra vocês o que vai acontecer lá. E assim que acabar o evento, né, que é bem rapidinho, eu volto aqui pra finalizar o trabalho, beleza? Então tá, galera, vou dar uma pausa na colheita aqui. É, eu quero ir lá rapidinho na montanha então, porque já vai dar 5 horas. Então, eu não sei se vocês perceberam que quando a gente começa o outono, sempre no primeiro dia, chega uma carta pra gente avisando que no dia 5 do outono a pousada vai fechar às 5 horas da tarde, né? E agora a gente vai saber o porquê disso daí. Então tá aqui, tem que ir realmente aqui no lugar mais alto aqui da Motors Hill. Beleza, chegamos aqui, ó, e aqui a gente encontra o Doug. Hoje é o aniversário da morte da mãe da Anne. Nesse dia único, Anne sempre me deixa descansar. Eu sou muito grato a ela por isso. Hoje eu deveria pensar apenas na minha querida esposa que partiu. Então, todo dia 5 de outono, galera, a pousada fecha às 5 horas, porque o Doug vem aqui na montanha para relembrar aí a esposa dele que havia falecido. É, uma coisa bem simples, né? Um evento bem rápido, mas muita gente joga esse jogo por um bom tempo e nunca descobriu isso daqui. Na verdade, eu mesmo só fui descobrir com a ajuda da internet, né? Porque antes não fazia nem ideia. Eu sabia que a pousada fechava mais cedo nesse dia, né? Mas eu não sabia por quê. Então tá, galera. Agora eu vou finalizar o dia terminando de fazer a colheita. Eu até queria dar uma pescada, mas eu acho que vai ficar muito tarde. Então tá, galera, finalizei a colheita aqui. Infelizmente não deu para plantar mais espinafre. Só vou esperar o cachorro chegar aqui porque eu quero guardar ele, beleza? É, eu deixei guardado aqui comigo 5 espinafres aqui, porque eu quero deixar guardado na geladeira, porque eu sei que tem receita que utiliza espinafre, tá? Tá, beleza, agora eu vou dormir aqui. Me preparar para o próximo dia.
Dia de chuva, fazia tempo, né, que eu não presenciava um dia desses. Eu acho que a última vez foi na primavera ainda. Amanhã tomara que esteja ensolarado, né? Beleza. Eu vou deixar um espaço vazio aqui no, na mochila. Vou guardar a marreta mesmo, que eu estou usando pouco. Vamos ver aqui como é que tá os animais, está tudo em ordem, mesmo com a chuva, né? Bom, pelo menos a Yara, que eu sei que está do lado de fora aqui, ela continua com 10 corações, né? Então, beleza, galera. Já cuidei das vacas e ovelhas lá. Hoje não vai ter colheita, né? Eu até pensei que poderia ter de pimentão, mas não vai ter. Vamos ver como é que tá os repolhos aqui. É, repolho, eu acho que não vai demorar muito não para mim poder colher também. Vamos ver se vai ter algum peixe grande aqui que dê para vender. Um, dois, só dois só, tá bom. Pela quantidade que eu tenho no lago, até que tá bom, né? É, hoje o dia até que vai ser mais curto, né? Porque não vai ter regagem e também não tem colheita. Tá, então eu vou lá comprar as sementes de espinafre, né? Vou deixar comprado uns 12 saquinhos, né? Pra não acontecer igual aconteceu ontem. Beleza, vamos dar um pulinho lá agora na fazenda para plantar. Para ficar bonitinha a plantação lá de novo, né? Infelizmente nasceu um pouco de mato aqui ainda. Vamos dar limpada aqui nos canteiros. Beleza, agora eu vou guardar essas sementes aqui. Quero deixar novamente um espaço vazio no inventário. E agora eu vou dar um pulinho lá no Barley. Eu quero comprar uma ferramenta nova lá com ele.
Aí, no caso, é importante deixar um espaço vazio, porque se você não deixar a mochila estiver cheia, ele não vai conseguir te vender a ferramenta. Nesse caso aqui, a ferramenta não aconteceria igual acontece com as sementes, né? De ela ir direto pro baú. Então vamos conversar com ele aqui. Então eu vou comprar a Bell, que é um sininho que eu vou usar para chamar os animais. Ah, então já está equipado aqui, ó. Eu faço isso daqui, né? Quando eu quiser atrair os animais, né, vacas e ovelhas, quiser movimentar eles, eu uso isso daqui, né, que vai atrair eles. Eu não sei se isso acontece de verdade, tá? Se esse tipo de animal, né? Animal de gado assim, eles são atraídos por algum tipo de sino. Também tem aqueles desenhos animados que mostra uma vaca que tem um sininho amarrado no pescoço. Eu sinceramente não sei por que é aquilo, mas deve ser alguma coisa que funciona. Então eu venho, ó, e vou chacoalhando o sino aqui, ó, que eles vão vindo. É claro que o processo é um pouco demorado, né? Mas já ajuda, principalmente quando eu quiser. Vamos supor que o pasto estiver cheio aqui. Aí vai acabar o outono, vai chegar o inverno e eu quero guardar todos os animais para dentro do celeiro de novo. Aí eu vou apertando que aos poucos eles vão vindo e aí vai ficando mais fácil. Porque imagina se eu vou, pego a vaca aqui no fundo aqui e quero empurrar ela até a porta do celeiro lá, ia dar muito trabalho, cara. Ia ser uma coisa assim que num dia só não ia dar para fazer. Então, com esse sino aqui já ajuda bastante nessa questão aí. Então tá, para finalizar, eu acho que eu vou dar uma pescada hoje. O objetivo é chegar a 200 peixes vendidos. Só que eu meio que já perdi a conta já, né? Então beleza, galera. Finalizei a pescaria aqui. Peguei 5 peixes pequeno e um médio e mais 3 galhos inúteis. Tá, beleza. Vamos jogar tudo no lago aqui, né? Tudo não. Os galhos eu vou jogar fora. E aí depois eu encerro mais esse dia. Vou fazer mais o dia 7 com vocês aqui. Ah, de novo isso, cara. Toda vez que esse bicho chega, eu me assusto, velho. Duro que meu cachorro tá lá. Lá dentro de casa, não vai dar pra ele me ajudar. Sai daqui, vagabundo. Problema de ter animal do lado de fora. É que direto esse bicho vai aparecer, cara. Uma coisa boa para evitar ele é não ficar acordado até tarde, ficar passeando aqui na fazenda até de noite, porque senão ele aparece mesmo, tá? Mas como eu tenho que ficar pescando, nossa, até que foi rápido para expulsar ele dessa vez. Então beleza, vamos continuar aqui. A última vez que eu. É que eu joguei em off, não deu pra mostrar pra vocês, mas a última vez que eu tive que espantar ele. Nossa! Eu quase desmaiei de tanto ficar dando foiçada nele. Aí no outro dia eu ainda acordei doente, fui acordar, já era meio-dia já. Então vamos lá, vamos finalizar o dia aqui.
Beleza, dia 7, quinta-feira. Vamos ver como é que vai estar o tempo amanhã. Sol. Próximo festival vai ser sábado. Festival da colheita, né? Legal. Vou deixar o cachorro já do lado de fora, aproveitar que ele tá aqui, né? Então vamos ver, né, como é que tá os animais, se algum deles perdeu o coração. Caramba, que estrago da pega, hein? As galinhas ficaram com quatro corações, cara. Nossa, velho. Pelo amor de Deus, não compensa deixar animal na chuva, não. O louco, cara. A Yara tava com 10, foi para 5. Nossa, mano. Algumas ovelhas, as duas ovelhas perderam todos os corações. Caramba. É, realmente não compensa. Vamos ver aqui, né, se nenhuma delas ficou doente. Eu acho que não. Ah, ficou doente, ó. Essa daqui ficou doente. Que estrago, hein, cara. Puta merda. Cadê a Yara? Tá aqui. Vamos ver como é que eu. Ela nem deu leite, cara. Ela nem tá dando leite. Porra, que estrago que foi, hein? Vou ter que comprar um medicamento para curar aquela ovelha lá. Bom, essas daqui pelo menos ficaram seguras, né? Não, não aconteceu nada de ruim com elas. É, infelizmente, então na próxima vez que chover eu vou ter que dar um jeito de guardar os animais mesmo. Eu sei que vai dar trabalho, mas é o jeito, né? Bom, então já para aproveitar que eu tô aqui, né? Eu vou colocar pelo menos mais uns dois lá do lado de fora. Agora que a chuva já passou, não adianta nada, né? Só vou terminar de vender o queijo aqui. Bom, essa ovelha já pode sair. E essa vaca aqui também. Mais um empurrãozinho aqui. Aí, vai sair duas. Ah, saiu uma. Saiu a outra, na verdade, né? Tá, deixa eu só empurrar aqui porque eu tô enroscado nelas. Vou abrir aqui. E agora eu vou chamando aqui. Engraçado que o cachorro também vem. Ah, na verdade, eu acho que ele vem para ajudar a tocar os animais, né? Ah, que legal, cara. Esse daí eu nem sabia. Pô, tem uma ovelha aqui que tá passando. Eu acho que ela não tá muito bem da cabeça, não. É, um processo meio demorado, né? Olha lá, a vaca tá voltando, não sei por quê. Vai, vaca, agora que a ovelha entrou, você saiu?
Então agora é o seguinte, galera, eu vou abandonar um pouco os trabalhos aqui da fazenda, eu vou correr lá no Barley para comprar um medicamento com ele. Para curar aquela ovelha lá. Provavelmente se eu não curasse ela hoje, amanhã ela ia amanhecer morta, tá? Então isso daqui é uma coisa que você não pode deixar de fazer imediatamente quando algum animal seu fica doente. Mas por um lado até é bom, né? Porque eu nunca mostrei pra vocês essa parte aqui de cura de animais. É, o item é esse daqui, Animal Medicine. Custa 1000 golds. Ah, que legal. Vou ter que voltar lá pra casa pra liberar espaço. Ô, jogo traíra, cara. Então tá, vamos lá. Vou comprar aqui. Agora sim deu certo, né? Então o item é essa garrafinha aqui, ó. É, eu acho que funciona para todos os três tipos de animais, né? Galinha, vaca e ovelha. E aí, no caso, se você não conseguir comprar aqui, por estar fechado, você pode encontrar na Poultry Farm também. Deixa eu só achar a ovelha. Ó, dá pra ver que ela tá com uma cor bem feia, né? Quase podre. Pronto, ó. Magicamente ela sarou. Agora sim, né? Eu posso trabalhar tranquilamente aqui. Hoje vai ter colheita de cenoura e de pimentão. Beleza, colheita grande hoje, hein? Mas vou deixar isso pra depois, vamos ver como é que estão os repolhos. É, hoje só apareceu dois peixes grandes aqui pra vender. As galinhas até botaram, né, cara? Mas provavelmente os ovos delas agora vão estar no médio. É, tá no médio. Pode ver até que a maionese ela ficou um pouco menor aqui, ó. E tem como ficar bem menor ainda, se o ovo tivesse um tamanho pequeno. Então tá, agora sim eu vou partir pra regagem, depois vai ser a colheita. Hoje sim poderia ter dado uma chuva, cara, porque hoje vai ter colheita grande. Aí já ajudava com o tempo já, né? Até porque já tá bem tarde já. Então tá, galera, tô finalizando aqui a colheita. Já colhei tudo já, pimentão, cenoura. Só que ainda falta plantar mais cenoura, né? Deixa eu ir lá então pegar as sementes. É, semente de cenoura aqui tem bastante ainda, né? Ah,
Agora eu não comento mais aquela cagada, não. Eu tava meio com preguiça de guardar os animais pra fora, mesmo sabendo que ia chover. Só que eu pensei, né? Ah, vai ter alguns danos ali, eles vão perder alguns corações. Acho que as galinhas vão perder corações bastante, mas galinha rapidão já consegue recuperar, né? Agora as vacas e ovelhas eu pensei que não ia perder muito. E acabou que perdeu, cara. Porque imagina a Yara que tava com 10 e foi pra 5. Como que foi as outras, né? Para as outras foi pior ainda. Mas fica a lição aí, né, galera? Tanto para mim quanto para vocês. Então é isso, galera. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se possível, deixe um gostei aqui embaixo e se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos, beleza? Vou ficando por aqui. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!